Oi, meninas. Oi, boa noite. Oi, boa noite. Tudo bem? Tudo bem com vocês? Tudo bom. É? Primeira vez que vocês vieram no Boa Noite, né? Primeira vez. Estamos aqui no Boa Noite, primeira vez. Gostaram? Gostaram? Muito. Eu assisto lá de casa, eu fico assistindo. Chique no último. Lindão, lindão, tudo? Tudo lindo. Parabéns obrigado. Pelo programa. Muito obrigado. Agora, vocês sabem que hoje hoje vai ter ripa aqui, né? Vocês sabem disso, né? É, porque eu escalei um time dos caras, os caras machos, os caras que... O cara, é verdade, aqueles caras que fazem assim. Ainda bem, olha, pra entrar na nossa vai ter que rebolar, O cantor, o Krunet, o band leader, o vocalista, meu tempo era Krunet, o vocalista disse que tem a bunda mais sexy do Brasil. Peraí, ele disse... Calma, eu não terminei. Não, eu não terminei. Depois da minha, claro. Mas calma. Olha, e ele diz que vem pra arrasar, que vocês vão sair daqui tudo ruge. Não, imagina. Eles vão sair vermelhinhos. Vocês são boas do karaokê? O que é o cabelinho dela? Eu já vendi videokê. Eu arrumo. Você tem noção? Olha, você é boazinha. Você é boa. Você já vendeu? Já vendi videokê. Como é que vende videokê? Então cuidado comigo, harmonia. Você não vendia, você ficava tchu-tchu-tchu. Cantava e vendia. Vendia mesmo? Ela deu todas as dicas pra gente. Ganhava comissão, não é? Ganhava comissão. Eu vou contar depois do intervalo a vida pregressa de cada uma de vocês. Conte! Vou mostrar tudo em um minuto depois do intervalo. É o Ruge, a banda do Xande vai estar aqui. Vai... Hoje quase que eu babo de novo. Mas que eu tô babão hoje, né? Eu tô babão, senhor. Tô ficando velho, acho. Sem palavras, quer ver? Só porque vocês são mulher. Mulherada entra aqui, quer dominar o programa. Mulherada entra aqui, acha que pode. Tá achando que eu sou o quê? Tá bom, conversa. Então vai, fala já. Isso aqui é de verdade, bicho? Ô, Jacaré, isso aqui é de verdade, Jacaré? Parecia aqueles brinquedinhos bem doce, bem Maria Mole, grudado assim na ponta. Não parece aquele negócio? Esse é dos... Você senta lá. Meninas, venham pra cá. Eu queria falar uma coisa. A gente não vai guerrear, a gente vai brincar. É. Guerra não. Guerra não.
lá, lá no sítio, lá no sítio, se chama pra tá fazendo xixi na canequinha, é. É. É, tá amarelando, é, é, não, agora eu quero ver. Que amarelando, menina? Força na peruca. Muito bem, muito bem. Nós somos vermelhos. Ah, é, japonês e amarelo, é verdade. Fala assim. Ué, mas é mesmo. É verdade. Ué, não é, vai fazer o quê? Claro. Amarelinha, é, ué. Vamos logo. Preste atenção nesses números. 1 milhão de CDs, 50 mil DVDs, 23 mil CDs. É de remixes, hein? Remixes. O que é remix? É porque a música Ragatanga tocou bastante e aí fizeram várias, várias versões do Ragatanga, mais do rápido, beijo molhado, mais emendado, pra dançar na festinha. Ah, legal isso aí. 20 mil VHS vendidos. Aline, Fantini, tá vendo lá? Ajuda lá. Karim. É Karim, eu chamo de Karim. É Karim. Desculpem. Luciana e Patrícia. Uma, a Aline. Começou cantando na igreja. É mesmo? É. Canta um pedacinho de uma música dele. De igreja? É, por exemplo, da Aline Barros, por exemplo. E da Aline? Ao rei dos reis consagro tudo que sou. Puxa vida. De gratos louvores transborda o meu coração. Ela está inclusive te assistindo lá no Rio de Janeiro. Muito obrigado. Alô, prima, um grande abraço, a mamãe, ao papai. Olha, para conseguir e se manter, trabalhou até como empregada doméstica, é isso? Verdade. Que lindo, que lindo. Ó, outra Fantini, é filha de um piloto de avião. É? É mesmo? É. Que 10. Como empresário. O que é empresário? Tem vários tipos de... O que é ser empresário? É, na verdade, a minha mãe trabalhou 18 anos numa empresa de cosméticos. Ah, tá. E tudo, todas as viagens que nós fizemos, enfim... Tudo foi tudo na faixa, com o papai piloto. Não, pela minha mãe. Ah, pela mãe. É. Já é? Legal. É. A mãe da Karim cantava na igreja. O pai era puxador de samba. É... Isso aí é a briga. Eu sei que são, sai, sai briga. Não saía, não. Mamãe saía. Canta na igreja. Ô, oh, senhor, né, o pai. O samba descendo, morro negro. O samba descendo. Mas meu pai o pior canta... que é a assim, a minha mãe cantava na igreja antes de eu nascer. Sei. Eu comecei na avenida, meu pai me levando pra avenida quando ele ia puxar o samba. Sou mais do samba. Olha, um carinho pra eles. A Luciana é filha de um advogado e de uma dona de casa. Super mãe, super pai. Não diga. É. Que gracinha também. Olha. E a Patrícia é filha de um médico. Tá vendo, doutor? Como essa raça se expande. É filha de um médico com uma cantora de música folclórica. Não, não é música folclórica, é música japonesa. Folclórica japonesa. Não, não era folclórica, era não. Era popular? Música pop, música normal. Sabe cantar música japonesa? Sei. Canta um comecei pedacinho. Cantando. Então, canta um trechinho assim de uma música. Ontem você quer uma bem tradicional ou uma pop? Qual que é mais legal? É mais característico a mais tradicional. É, o tá, música folclórica é porque está no seu site, no site do Rússio, está que é música folclórica. A correção não foi feita, mas está errado. Então canta um pedacinho, das duas, uma tradicional, tá. Daquelas que eu ouvia toda vez na minha infância em Bastos. É, fui criado em japonês. Tradicional. Mais tradicional. Que quer dizer o quê? O que você cantou aí? Essa música, eu perguntei outro dia pra minha mãe, fala sobre festa do amor e tal. São rituais, né? É, não, não, é uma festa, é como uma balada, como diria, nos dias Entendi. De hoje, uma balada onde o pessoal sai pra paquerar, né? Festa do amor. Agora, pop, uma, né? Pop. Uma mais pop. Hitori urashi ni nareta no ni. Nani mo kimi sezu ikita no ni tsumi na kokoro ga todokerare watashi onna o omoidasu. Gracinha. Obrigada. Todas, de alguma forma, sempre estiveram ligadas à música.
todas com certeza estavam predestinadas ao sucesso. Prestem atenção. Aí vocês estavam no racha lá pra ver quem seria vocês. Exatamente, uma seleção de 6 mil meninas. Alguma de vocês aparece aí no vídeo? Apareceu ali. Apareceu a Pantini. Olha lá. Aí elas estão sendo selecionadas, vejam. Sente um piercing na língua. Karen. Olha. Pantini, Luciana. Paty. Eu. Aqui, ó. Minha mamãe. Olha lá. Karen ali de novo. Karen. Agora já estão ficando juntas já. Já estão juntando já. Esse foi o teste de dança? Foi, né? Aí eu. Olha lá. Aí. Eu e a Patrícia nos conhecemos. Avisaram você que você estava escolhida, né? Legal. Puta emoção, né? Olha lá, que gracinha. Teste de formado o Rouge Brasil. Depois do intervalo, o show de piadas. Quem será que... Gostei. Me ajudaram até a lua, mas ficou bom. Estamos recebendo o grupo Rouge no Boa Noite Brasil. E para enfrentar o Rouge esta noite, no desafio dos artistas, o Harmonia do Samba. A primeira prova da noite, valendo R$500, mil reais? Mil reais, mil pontos. É a prova do videokê, maestro! A prova do karaokê. Mas antes, todo mundo diz, um é pouco. Pantini, você vai defender o grupo Rouge. Valendo mil! Valendo mil! Cadê a Pantini? Vem pra cá, Pantini. Preste atenção, só... Não, pode vir pro meio. Eu preciso da cola, hein? Olha, capricho. Meninas, vocês podem dar um apoio à Pantini aqui do lado, porque ela vai cantar... Festa da Ivete Sangalo, valendo R$1.000. E atenção, meninas, atenção, meninos. O que vale? Não adianta você ficar fofocando da Pantini aí. Não adianta você falar que ela não canta nada. Não adianta você falar que elas não. Não adianta você falar. Porque elas são as boas do programa. Hoje acabou a conversa. Pantini, preste atenção. O que vale é a pontuação da máquina. Não tem jurado. A máquina é que vai decidir. Não sei o que vai acontecer. Maestro, máquina. Valendo, festa da Ivete Sangalo, a primeira Rouge cantando. R$1.000 agora, lá em cima. Cadê a letra? Calma. Pode vir, pode chegar. O mundo inteiro pode unanimidar. Pode vir, pode chegar. Misturando o mundo inteiro, vamos ver o que dá. Tem gente de toda cor, tem raça de toda fé. Vem disse de rock and roll, batuque de candomblé. Vai lá pra ver a tribo se balançar. O chão da terra tremer, mãe preta de
avisou que vai rolar a festa. Vai rolar. O povo do gueto mandou avisar que vai rolar a festa. Oi, vai rolar. O povo do gueto mandou avisar. Festa do gueto, pode vir, pode chegar. Misturando o mundo inteiro, vamos ver o que dá. Hoje tem cantação gueto, pode vir, pode chegar. Misturando o mundo inteiro, vamos ver o que dá. Tem gente de toda cor, tem raça de toda fé. Guitarra de rock and roll, batuque de candomblé. Vai lá pra ver a tribo se balançar. O chão da terra tremer, mãe preta de lá mandou chamar. Avisou que vai rolar a festa. Vai rolar. O povo do gueto mandou avisar. Rebenta! Põe lá em cima, Nadinho, por favor, põe lá em cima. Põe lá em cima, lá em cima, muito lá em cima, põe tudo lá em cima. Aê! Bonito! É o Ruge cantando festa! Tem raça de tomapé, guitarra de rock and roll, batuque de candomblé, vai lá pra ver. Tribo se balançar, o som da terra tremer, mãe preta de lá mandou chamar. Avisou que vai rolar a festa. Vai rolar. O povo do gueto mandou avisar que vai rolar a festa. Valendo mil. Vai rolar. O povo do gueto mandou avisar que vai rolar a festa. Vai rolar. O gueto vai avisar. Não para. Vai rolar a festa. Vai rolar. O povo do gueto mandou avisar. Agora, pontuação 94 pontos. A gente quer dedicar esses pontos pra Ivete, que tá em casa descansando. Ivete, vai, a gente vai, ama. Vai, daqui. Bate na gente. Daqui, 94. Foi um bom, foi uma boa apresentação. Xande, vem pra cá. Você é uma vergonha. Ah, eu cantei a música toda retinha, rapaz. Pode requebrar. Nem fiz nada mais. Giga, cadê a máquina? Requebra, sem Olha, vergonha. Sua filha de uma mãe. Sem vergonha. Requebra, vergonha. Quem tá achando requebra. Que é? É, tá pensando que é o quê? Olha. O quê? Quer revanche? Oh, quer o revanche? Se for no fim do programa, tem revanche. Vai pra lá, vai pra lá. Pode requebrar. R$1.000 pro Ruge, nada pro Harmonia. Está no ar o Desafio Nacional de Piadas. Epa, alô. Alô, Gilberto. Alô, Gilberto. Alô. Eu aqui, Gilberto, alô, piada é comigo. Falou piada, quem, peraí. Quem que tá falando? Eu, lindão, me acompanha. Certeza, né? Não, porque ele porque contou umas lá atrás. Não, porque a loura foi fazer o exame de fezes, ela levou a fezes naquele vidrinho, entregou na recepção. A moça ficou, fezes. Programa de família. Não, peraí, fezes. Ah, tá. Aí botou a fezes naquele vidrinho, entregou na recepção. A moça, coloca o nome, ela colocou bosta. Loura burra. Fala burra, no fim. Harmonia, escolhe um tema. Contra o Xande. Aline contra o Xande, é um contra o outro. Claro. Nós. Aline contra o Xande. Vem cá. Capricha. Isso não tava combinado. Então vamos fazer o seguinte, vocês escolhem. Vai, Aline mesmo? Aline. Aline contra o Xande. Pronto. Ai, meu Deus. Vem cá. Você fica aqui. Vamos receber a humorista Aline Brasil! Muito obrigada! Beleza! Fala de seu pentelho! Eu vou aqui com a piada da minha amiga. Sim. Que me ajudou lá atrás. Sim. Muito. Mas ela também vai ter que contar uma. Eu não sei contar piada. Ela contou assim pra mim. Tinha um homem no elevador. O homem tava lá fumando charuto. Aí chegou uma bichinha falando assim: pare, que eu vou entrar aí também.
Aí o homem tava fumando charuto. Aí ela entrou e... Para de fumar, homem, para de fumar, quanta fumaça. Aí o homem falou assim, não, eu já fumei aqui outras vezes e vou continuar fumando. Não é uma bichinha que vai dizer que eu vou parar de fumar, não. E ela... Para de fumar, homem, que é contra a lei, não sei o quê. Ele falou assim, escuta aqui. Se... Como é que é mesmo? Aí ele falou assim, escuta aqui, se você continuar fumando, eu vou enfiar esse charuto, você sabe aonde? Aí a bichinha falou assim, não adianta agradar, leia a lei, para de fumar. É bom. Ai, ai. Ai, muito bom, muito bom. Muito bom. Eu achei. Você achou graça de quê aí? Me diga. Eu achei graça do jeito dela, Xande. Não foi da bichinha nem do charuto, foi do jeito dela. Agora do Xande, valendo gente, pouco. Gente, antes de começar a contar atenção, piada. Atenção, Adamastor, atenção. Eu sou o pior contador todo de piada. Mundo. Todo do mundo. Mundo. Já então, ganhou, pronto. Já ganhou. Essa piada que eu vou contar é de um grande amigo nosso, o Renato Fequini, lá de Salvador. E inclusive, mandar um abraço pra ele. Embaixador. Ó, por favor. Ah, você conhece, cara. Você sabe que na roça, geralmente, o pessoal dorme até mais tarde. Ou melhor, o pessoal vai dormir e não gosta de ser acordado, tal. Tá? O telefone toca. O telefone toca. Mas que zorra! Isso é hora de ligar pra mim, ora, pô! O cara levanta... E quem atende, quando ele atende, é o cara do sítio, o caseiro dele. Ô, tião, será de ligar pra mim? Mas que zorra, você não tá vendo que eu tô dormindo, homem de Deus? O que é que você quer? Mas não, Zé, é que o seu papagaio morreu. Meu papagaio morreu, tião, não fala uma derrota dessa não, tião. Pelo amor de Deus, aquele papagaio custou 20 reais lá na feira do rolo, você não diga... Mas é, tião, é porque ele comeu carne estragada. Ele comeu carne estragada? Pelo amor de Deus, tião, não me diga uma derrota dessa não, meu papagaio comeu. De quê, tião? Foi dos cavalos. Meus cavalos morreram, tião? Pelo amor de Deus, você não me conte uma derrota dessa não, tião. Mas o problema é que os cavalos estavam carregando água, homem. Mas o cavalo estava carregando água pra quê? Pra quê, tião, os cavalos estavam carregando água? Pra apagar um incêndio. Pelo amor de Deus, tião, me diga logo o que foi que aconteceu. A casa aqui pegou fogo, homem. Pelo amor de Deus, eu tive que botar o cavalo pra carregar água na carroça. Não me diga uma derrota. Pra que você? Como a casa pegou fogo, tião? Por causa das velas, tião. Ora, mas pelo amor de Deus, Zé, o que foi que você tava fazendo com vela, meu Deus? Pro velório. Velório de quem, Zé? Pelo amor de Deus. De sua mãe, que chegou aqui de noite, eu dei dois tiros na vela. Acabou a piada. Acabou? Não dá risada mesmo. Acabou a piada. Aí, boa. Peraí, eu tenho que contar duas. Ah, você vai contar outra? Porque tá faltando outra. Não, mas não pode. É assim agora. Agora quem vem, você escolhe. É um ou dois? A do Xande. A do Xande é melhor. Bônus, calma, bônus para o Xande. Calma. Isso é proteção, calma, depois, só porque eles são homens. Calma, claro. Depois vocês bônus, primeiro bônus pro time dos homens, primeiro bônus. Agora quem vem é Fantini. Rock você. Ela vai ter que Fantini. Incorporar um personagem. Capricha, personagem. Valendo. Quanto vale esse concurso? 500, valendo. A melhor piada é 500. Ô, Gilberto, peraí. Mil, valendo mil. Atenção, Gilberto. Ela não é a Fantini agora, ela é Juma pra todo o Brasil. Atenção, vem aí, a humorista Juma! Juma. Diretamente da roça. Ah, mas que Juma, homem. É assim, ó. Tinha um bêbado no ônibus. E ele tava sentado em movimento. De repente, aparece uma mulher bonita, só que ela é francesa, não depilava. E ela ficou de pé, assim, segurando na barra do ônibus um movimento. Aí o bêbado ficou lá no movimento e olhou pra cima. Eu tenho que fazer uma pergunta para essa manhã. Você faz yoga? Não.
Você faz aula de alongamento? Ai, meu Deus, não. É, você faz ginástica olímpica? Não, por quê? Como que você põe a perna tão aí em cima? Boa, boa, muito bom, muito bom. Ai, valendo, viu? Rock, vem cá, Rock. Vem com o Rock. Rock, você vai ter que vir uma hora. Vem cá, Rock, larga a mão. Conta aquela piada da sua irmã. Pai, eu tô tremendo aqui já. Então conte, Rock. Você conta aquela piada da sua irmã. Conta agora, aquela piada. Valendo aí. Bônus para R$1.000. Tá 1-0 pro time dos homens. Ele já perdeu. Ele tá elogiando a outra, tá elogiando. Já perdi, eu sabia disso. Vamos lá, capricha. Vamos lá. Tá o sujeito no ponto de ônibus, né? Esperando o ônibus chegar. Aí passa um sujeito com a carrota, com a carroça. Falou assim... aí o cara no ponto de ônibus perguntou... Vê cá, amigo, nessa carroça aí dá pra alugar mais um com ônibus? O cara falou assim, dá pra alugar mais um viado aí, pode vir. Esse aí que é bom! Que bom! A piada é boa, a piada é muito boa. Ele não sabe contar, mas a piada é boa. Que foi eu que ensinei pra ele, mas não sabe contar não. Namastor, piada 1 ou piada 2? Da Fantine. Bônus para o Rose empatado, bônus. É uma covardia isso aí com o Fantine. Patrícia, né, e Martins. Cadê o microfone? Vai, Patrícia. Patrícia e Martins. Que o pronome é Patrícia Martins, não é verdade? Então vamos lá. Ele me chamou pelo nome inteiro. Não, ele é Martins. Martinho. Então, eu não sei contar piada, não. Eu esqueci que ia contar. Capricha que vale R$1.000. Ai, meu Deus. Conta aquela do cachorro. Ela tá com a cabelo pintado de louro, tá esquecendo. Eu vou defender, porque agora eu sou metade metade. Então, a piada é assim. É de dois amigos fanhos. Eu não sei imitar direito como é que é fanho, vou tentar. Eu sei. Os dois amigos fanhos, eles combinaram que eles iam na fazenda vizinha pra roubar pato. Aí um falou pro outro, você vai na frente, eu vou atrás. Depois você pula no muro, quando você chegar do lado de lá, você pega um pato e pula de volta pra cá. Enquanto isso, eu fico dando cobertura do lado de cá. Tá bom? Tá bom. Aí o outro pegou, fez pezinho pra ele, ele pulou e tal. Quando ele caiu do outro lado, ele caiu em cima de um pato. Quá! Aí o outro lá fora pegou. Qualquer um, qualquer um! Vem pra cá, é Martinho. É Martinho. Martinho. É Martinho. O nome é Martins. Ah, é Martins. Martins. Então tá certo. Conta aquela piada de limpa, Martins. Vai, Martins. Conta a piada da Dona Judite daqui a pouco. Vai, Martins. Tá descendo livre? Vai, Martins. Sim. Sim. Primeiro dia de aula, né? A professora entrou, sentou assim. A professora... Vai, vai, Martins, vai. Peraí. Primeiro dia de aula, primeiro dia de aula, entrou. A professora entrou, né, sentou, aí fez a chamada. Aí chega João atrasado. Oi, João, por que você chegou atrasado, meu filho? Não, professora, porque eu tava comendo paçoquinha e perdi o tempo. Aí, chegou Pedro, né? Pedro depois, logo em seguida. Pedro, por que você chegou atrasado uma hora dessa? Não, professora, eu perdi, passei o tempo, eu tava comendo paçoquinha. Aí chegou um cidadão na porta. Professora, não me diga, você também tava comendo paçoquinha. Que nada, professora, paçoquinha sou eu. Boa, Márcio. Boa. Boa, mas... Eu tô dizendo que foi boa, não votei em você, não. Eu acho o seguinte, a piada dele é muito boa, só quase que... Agora eu gostei mais da... Eu nem perguntei ainda, eu nem perguntei o que o senhor está falando. Eu nem perguntei. Ele já quer botar pra fora do programa. Xande, foi boa a piada, gostei. Gostei da piada, foi boa. A piada do Paçoquinha. Mas a piada do Fanho também foi boa. Qualquer um. Foi boa, foi boa. Ela não contou direito. Vamos chamar o árbitro da peleja, Sua Excelência, que vem direto dos Estados Unidos da América.
Qual? Do Ceará. Ceará. Olha a olhadinha. Adamastor Pitaco. Bom, é o seguinte. Pois não, senhor. Eu gostei, a interpretação da menina muito boa, fanho, perfeito. Gostou mais foi o Xande. Agora a dor dele também, você não foi melhor dele, porque ele não disse mulher com mais, ele só tá mais franca. Eu sou paçoquinha, era assim, viado, mas não mandou. Então vota nela. Dois para o Rouge, um para o Harmonia. Júnior, é você, Luciana, você é a próxima. Vem a Luciana. Conta aquela piada da sua irmã. Eu não tinha ensaiado nada. Cheio de papo. Médio, valendo mil, tá 2-1. Eram 30. Ela já sabe. Ela já sabe. Bom, Ela se empolgou a outra, acho que sabe tanto pra ela. Pois é. Ela pode contar de novo? Não, você... Mas é que eu não sei mesmo. Então tá. Conta sem saber. Eram dois bêbados que estavam em cima de um prédio. Aí, uma madrugada dessas, os dois bêbados estavam lá, daí um virou pro outro e falou assim: pois eu pulo lá embaixo e no meio faço 8 e ainda cai assim. E o outro: eu duvido que você faz isso. Aí ele: pois olha só, ele pulou de lá, fez 8 e caiu assim. Aí o outro foi lá: pois se esse bêbado faz, eu também faço, eu vou pular. Aí ele pulou e bum! Caiu no chão, assim, estapelado. Daí, enquanto isso, o porteiro que tava na frente, assim, virou e falou: puxa, esse super-homem, quando bebe, faz cada besteira. Júnior, arremata. O pior são os três tapinhas, arremata. Foi bom, amigo. Arremata, Júnior. Arremata. Essa história se sucedeu lá no interior, lá na minha cidadezinha, Santa Luzia do Norte, nas Alagoas. Alô, Santa Luzia do Norte, alô, Alagoas. Então vamos lá. Isso. Ele perde o grupo, mas não perde os amigos lá em Santa Luzia do Norte. Claro, com certeza. Vamos lá. É assim, chovia muito, muita chuva, bastante. Então, chá, tá chovendo ainda. Então, aí um bêbado. Tchau. Chuva. Aí o bêbado. Bastante chuva. Aí o bêbado, 2 horas da manhã na farmácia. Chuva. Aí na farmácia. Na porta da farmácia. Aí a mulher: Zé. A Isa, vamos ver o que é a Isa. Ele falou assim: não. Aí o bêbado: pá, na porta. Mas é o bêbado. É o bêbado. Na porta da farmácia. Então aí: Zé, vai ver que se de repente alguma pessoa aí doente, vai ver, doente mesmo. Aí: vai ver, meu filho, vai, deixa lá. Aí o Zé chegou na... Quando... Cês, o que é que o senhor quer? Eu só queria me pesar. A minha foi melhor! Ah, não! Por favor, não! Nem deu pra ver que acabou a piada. Eu só queria me ver. A voz do povo é a voz de Deus. Adamastor! Qual que é mais sem graça, Adamastor? Eu vou ter que voltar? É a do bêbado na porta da farmácia ou é a do Superman bêbado, do Super-Homem bêbado? A menos ruim. Eu queria consolar meu amigo. Ih, calma. Foi ruim. Então quem sabe, vamos ver. Papai me disse que eu escolhi esse. É a tua mesmo, bicho, é a tua. Ganhou da farmácia. 2-2. Pra desempatar, Karen, você. Ah, não. Claro, você. E eu vou escolher... um homem, alguém que veio com um grupo, Não. O Xande repete. Então vem Karen, é o desempate. Quem ganhar essa leva mil. Capricha, Deus, Karen. Eu não tenho. Capricha. Piada, isso gente. É. Nunca, piada. Karen, nunca entre na guerra derrotada, Karen. Entre pra ganhar, Karen. Você sabe, mulher. Isso é pra provar que a minha profissão é difícil. Ai, meu Deus, que coisa horrível. Mas isso você tem que nascer. Ai, não, essa eu não tava combinada. Não, não tava. Valendo R$1.000, tá, mil. Tá, vamos ver uma aqui, tipo... Tinha um gago
que estava procurando uma escola para gagos e pediu informação para o moço, que estava passando na rua. Senhor, o senhor tá, sabe onde tem uma escola para gago? Não, não, senhor, não sei. Mas por que o senhor fala tão bem? Gagueja tão bem. Não! Gagueja tão bem! É isso! O senhor gagueja tão bem! No final eu errei! Se perder essa... Se perder essa... Você tem que reconhecer que o espírito dela é de piadista. O espírito Xande, é de piada, né? Você põe um ponto final. Você decide. Nem um de novo, gagueja. Vamos lá, Xande. Valendo R$1.000. Ô Zezinho! Fala alguma coisa aqui no... Eu também acho. Calma. Calma. Tô me concentrando. Ô Zezinho! Senhor, meu pai! Fala alguma coisa que não preste, minha sogra. Não, menino burro! De comer a filha dela. Adamastor Pitaco. A melhor piada, valendo R$1.000, é a piada do gago ou é a piada do que comer? Gente, a piada do Xande é legal e tal, mas agora a menina aqui, ela só errou o final. Mas ela interpretou tão bem o gago, que eu vou votar nela. Ponto para o Ruge, ponto R$1.000. Vem pra cá. Fala aí, gago e Xande, eu tô com tanto de gago pra você, de gago. Cara, não fique em raiva não, meu a rei. A cara dele, a cara é com você, não tem não, fala em gago, o cara chegou... Mas vamos combinar, que a outra que ele deu ponto pra eles foi ruim pra caramba. Vou botar de gago pra você, viu? De gago. O cara chegou no match e ri, doutor, que... Eu vou alisar seu outro lado do cabelo. Sim. Eu queria que o senhor me curasse dessa gagueira. Cala a boca, abriu a boca, olhou ali, normal, pai. O que você tem em rir? Eu sei o que é, não. A match, eu ver, tira as calças. Já tirou as calças, o problema sabe o que era? O piu-piu dele, que era muito grande. O médico disse, rapaz, é o peso, é pressionando tua coluna, tu fica gago, vamos ter que cortar. O médico cortou assim, 35 centímetros, tirou um pedaço. Daqui a... Continuou grande. Não, daqui a 2 meses ele voltou, doutor, o senhor... Problema de família, hein? Aí ele voltou, doutor, o senhor tinha razão mesmo, era o tamanho mesmo, aí fiquei bom na garganta, não sou mais gago, doutor. Só que a minha mulher tá reclamando daquele pedaço, dá pra o senhor devolver, não? O médico, agora é tarde. E outra de elevador. A menina vinha sozinha, linda e maravilhosa. Ela vinha sozinha, soltou um pum. Aí fedeu. Pra disfarçar o mau cheiro, ela pegou o desodorante e fez assim. Na mesma hora entrou o carro, ela entrou e fez. Ela disse, que foi? Não, um cheiro estranho. Parece que tem assim um cara cagando embaixo do pé de jasmim. Para com isso, programa de família, Damastor. De família? Ora. Olha, é sexta-feira que eu venho, né? É sexta, viu? Sou Gilberto, sexta-feira. É sexta. Mais uma. Auditório, escolhe um tema aí, auditório. De bicha! Que viado é o seguinte, se você elogiar uma bicha, ela te elogia. Agora você fala mal de bicha, ela fala mal de você. Que viado tem resposta na ponta da língua. Todo dia o viado passar debaixo de um prédio, ainda em construção. Lá de cima o peão diz, ei, viado velho, se tu, mão grossa. Todo dia, ei, chibungo, boiola, se tu, analfabeto. Todo dia, um dia a bicha vinha toda linda, o cara reconheceu, disse, linda, maravilhosa, ela disse, engenheiro, arquiteto. mais uma de bicha. A viada de bicha? É. Não, porque viado não nasce, viado estreia, né? Bicha sempre arrasa. Né? Aí a bichinha, tem duas bichas fazendo pontas, bicha, vamos tu embora, vai dar nem um bofe hoje não, vamos pra casa, vai rolar nada. Vamos, agora antes vamos passar na farmácia. Farmácia, bicho, tu tá doente? Não. Tu acha que vou dormir sem mostrar a bunda pra alguém hoje? Então a piada do cacoete, né? Que eu contando aqui, do cara que te falava assoviando. Tudo assoviando aquela piada. O cara chegou a mim, chegou e disse, olha, João, não vai acertar o nosso noivado, você só fala assoviando, papai e mamãe mandou acabar o nosso noivado. E, tá certo, tudo bem, vambora. Só por causa disso, tá legal, beleza, vambora. Aí saiu triste, encontrou com um amigo, João, será que tu tem, cara? Tu tá triste? O que foi? Pra menina, terminou o namoro, no caso, desse meu, subiu. Rapaz, eu descobri um cara, que ele é médico, que ele cura, nós dois. Vamos lá? Bora. Certeza? Absoluta. Vamos lá? Bora. Aí vai os dois. Chega lá os dois,
bate a porta, aí o médico abre a porta, liga. Aí ele, doutor, o problema é o seguinte, é doutor, por isso eu perdi a minha noiva. Aí o médico, rapaz, todo mundo ocupado, bate no jalo, vocês dois, dá pra esperar? Dá, beleza, espero, à vontade. Daqui a pouco, o médico abre a porta, entra aí, por dois, aí, doutor, primeiro eu, não doutor, eu, peraí, calma, um de cada vez, peraí, pelo rapaz aqui, sou eu, viado, então fala, bossa, bossa é tu, vai morrer, vai tu, peraí, não vamos brigar, por ordem, pelo rapaz aqui, rapaz ali vai morrer, aí, peraí, por ordem, aí, doutor, primeiro eu, bora, fale, aí, doutor, meu problema, o problema foi que o telefone celular do rapaz do assovio tocou, era a noiva dele. Aí disse, olha, João, pensei bem, João, que vai casar com você, nem o papai, nem a mamãe, casar com você sou eu. Pode vir assoviando, quero você assim mesmo. Agora, é tarde. Ana Mastor, Pitágoras do Brasil! Senta aí no sofá, vai pro sofá. Nós estamos no PIB, diretor. Vai, é sexta-feira, Ana Mastor, é sexta-feira. A música é hoje. É hoje, tá certo. Está no ar, Brasil? O quebra-cabeça musical, valendo R$1.000, valendo R$1.000. Prestem atenção. O quebra-cabeça musical funciona da seguinte forma. Eu vou pedir a música ao maestro Gilberto Gouveia. Música 1, música 2, música 3. Quem souber o... Atenção. O quebra-cabeça é o nome da música. Aperta, deixa eu ver, aperta o botão. Isso, calma. Aperta, não funciona. Agora funciona, entendeu? Aperta, não funciona. Agora funciona. Quem souber primeiro, toca o botão. Entenderam? Entenderam? Valendo. Leão, só o nome da... Valendo, o quebra-cabeça é um nome. Entenderam? Nós queremos agradecer toda a América Latina, porque nesse exato instante, a América do Sul tem a Band como a segunda emissora da preferência nacional. Muito obrigado a todo o povo brasileiro, muito obrigado, de coração. Atenção, não é da letra não, é esse aí. Então vamos lá. Então vem me ajudar alguém aqui, porque aqui da quebra-cabeça musical, isso aqui não é então. É esse? Então tá, então é assim que funciona, ó. É uma brincadeira nova que nós embolamos, é legal. Prestem atenção, prestem atenção. É verdade. Nós vamos começar tocando um instrumento, é isso? Um instrumento. Vocês vão tirar para o ímpar. Quem ganhar vai escolher um desses envelopes da minha mão. Nesse envelope tem nome de instrumento musical. O instrumento respectivo vai tocar um pedacinho da música e vocês, se souber, aperta o botão. Se não souber, eu passo para o outro time, escolhe outro envelope. Tirou o envelope. Se souber, não tem que apertar botão não, é mentira minha. Se souber, quem tiver com o envelope vai dar opinião. Entenderam? Não entenderam? Não entenderam? Não. Então vai começar agora, é assim. Para o ímpar vocês. Vai. Eu já viro de frente para o Brasil. Para o ímpar. Vai. Já. Já. Par. Ganhou o Ruge. Ruge. Segura aqui pra mim, por favor. Eu não posso ter isso na mão. Eu preciso depois saber qual... Vai perder a civeta. Escolha um envelope. Envelope. Escolha um envelope. Isso. Escolheram? Esse? Então tá. Escolheram esse. Prestem atenção. Prestem atenção. Escolheram esse. 10 segundos, esse instrumento aqui vai tocar a música número 1. Se vocês souberem, digam que música é ou cantem um pedaço dela. 10 segundos ele vai tocar ou 10 segundos a gente tem para apertar? Não, 10 segundos ele vai tocar. Ele vai tocar. Se você souber a música ou cantar a música, vocês ganham o primeiro bônus. Tá. Se não souberem, eu passo para eles e eles escolhem envelope. Eu tiro o instrumento musical número 2. 10 segundos para eles, junto com o instrumento de vocês, adivinharem a música. Não conseguiram, tá. Eu volto pra vocês. Três instrumentos vão começar a tocar, entendeu? Eu tenho uma dúvida. Fala. Se eu não souber o nome da música, mas eu souber cantar... Vale. Tá. Vocês escolheram, maestro, o instrumento...
O instrumento é... teclado. Fácil. A música é essa, maestro? Alô, galera de cowboy. Alô, galera de trião. Quem gosta de rodeio, bate forte com a mão. Bônus para o Ruge, bônus! Música de número 2. Vocês, volta o envelope, volta o envelope, volta o envelope. Música de número 2, vocês escolhem. Pode abrir e mostrar para aquela câmera? Abre e mostra para aquela câmera. Teclado mais uma vez, música 2. Teclado. Parou? Não sabe? Não. Ruge, envelope 2. É o teclado e mais qual instrumento, Ruge? Escolham. Esse. Abra e mostre para aquela câmera. Vamos ver. Teclado e guitarra. Maestro, que música é essa? Harmonia tomando uma surra. Deixa eu ver o placar. Placar está, deixa eu ver. A desejar. 2 para o Ruge, 0 para a Harmonia. Uma vergonha. Escolham música 3, escolham envelope. Abra e mostre para aquela câmera. Teclado, teclado, maestro. O Harmonia está brincando e vai perder dinheiro. 0 para a Harmonia. Plástina sobre meus olhos. Maestro, a música é essa, maestro? Já acabou o tempo. Bônus para a Harmonia, bônus. Acabou o tempo, hein, Leão? Para na hora. Os 10 dele para na hora e eles têm chance de responder. Tava na hora. Música número 4, a música 4. Prestem atenção, deixa eu embaralhar. Escolha um envelope, escolha um envelope. Música 4, deixa eu ver o placar, deixa eu ver o placar. Deixa eu ver o placar. O placar está, deixa eu ver, deixa eu ver. 2 a 1, escolham. Escolham. Puxem e mostrem, puxem e mostrem. Maestro, teclado. Que coisa, hein? E aqui tem um monte de envelope, né? Continue. É Garota Nacional dos Tanques. Maestro, que música é essa? Harmonia, harmonia, escolha o envelope. Vamos saber? Teclado, teclado. Que eu sinto por você, Ará. Não dá. Não dá, não dá, não dá. Maestra, é essa? Oi! O meu sinto por você, Ará. Não dá, não dá, não dá, não dá. Não dá pra esconder
2x2 pro Ruge. Escolha o envelope, escolha o envelope. O último de trás. Esse daqui. Abra esse daqui. Outro. Não vem não, esse é bom. Esse. Teclado. Teclado. Maestro, a música é essa? Oi! Bônus para o Ruge, bônus! A última música, a última, última! Abra o envelope. Vamos ver. Guitarra! Parou? Não? Não? Não sabem? Ruge, escolha o envelope. Esse abra e mostre para aquela câmera. Senhor Jesus. Deixa eu ver. Saxofone, guitarra e sax. A música do Jota Quest, não é? A música do Jota Quest, não é. Xande, vocês do Harmonia, escolham um instrumento. Abra e mostra para aquela câmera. Teclado. Parou. Harmonia sabe, silêncio no auditório. Silêncio, não sabe. Ruge, vocês escolhem, esquerda ou direita. Esse. Abram, abram, mostrem para aquela câmera. Maestro. Baixo. Silêncio no auditório, silêncio no auditório, silêncio no auditório. Manequim. Quase. Silêncio no auditório. Silêncio no auditório, por favor. Como assim? Quase, manequim. Mas não é. Não sabe. Maestro, a música para a harmonia também tem bateria. Mas continua, continua, continua. Cante. Sem cantar. Canta muito bem. Bônus para a harmonia, bônus! Você sabe por que a gente não acertou? Vamos ver quem venceu? Sabe por que a gente não acertou? Porque a gente é muito novinha, a gente não era nascida ainda. Eu só tenho 19 anos. R$1.000 para o grupo Ruge. Gente, por favor, 3 ajuda mil, aqui. Olha o placar, veja o placar. Que vergonha, isso é vergonha. R$3.000 para o Ruge. Nada para o Harmonia. Fraude. Calma. Calma. Mais a vida de pessoas como a Natane. Grupo Ruge, cantando pra você, Natane! Thank you.
a maior fã do grupo hoje. Eu tinha que trazê-la. Tá feliz? Eu queria falar uma coisa também, Gilberto, que a gente escuta às vezes alguns fãs falarem que agora esse abraço para Natane foi um abraço para todos os nossos fãs, claro, também, que acompanham o nosso trabalho e que a gente é muito grata por todo esse carinho e que a gente fica muito feliz pelo privilégio que a gente tem. Deus abençoe vocês. Amém. Que a vida de vocês seja de felicidade. Falando tchau para as amigas. São amigas íntimas. E vai no nosso show, hein, Natane? Mas olha, ela não. Show, eu quero ir. Vocês não me convidaram. Dia 6 e 7 de julho no Olímpia. Convidamos agora oficialmente, porque você não sabe. Mas você já está. Você não sabe. Você já está na nossa lista. Ah, eu estou na lista. Está montando uma lista de convidados. Ah, é? Então, muito obrigado. Vamos aplaudir o grupo hoje. No dia 4 a gente está em Montes Claros também, em Minas, e também no dia 9, é dia 9 no Olímpia, não é? Dia 6 e 7, 6 e 7, 6 e 7, 6 e 9, no Olímpia, 6 e 9. Então, estamos falando aqui 6 e 7, mas também 9. Gente, é para ir todo mês do Olímpia perguntar do Rússia, né? Sentem no sofá, porque eles vão cantar para vocês agora.